O que eu penso do mundo? Sei lá o que penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso. Que ideia tenho eu das coisas? Que opinião tenho sobre as causas e os efeitos? Que tenho eu meditado sobre Deus e a alma? E sobre a criação do mundo? Não sei. Para mim, pensar nisso é fechar os olhos. Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Prédio construído em 1912 em estilo eclético por Miguel Laterza e Luiz Dorsa, com a finalidade de sediar a penitenciária e a cadeia de Uberaba. Em 1954, a penitenciária foi desativada e o prédio doado pelo então governador Juscelino Kubitschek de Oliveira para a Sociedade Mantenedora da Faculdade de Medicina do Triângulo Mineiro. O prédio passou por reformas para assumir a nova função, Faculdade de Medicina do Triângulo Mineiro, FMTM, e desde 2005, Universidade Federal do Triângulo Mineiro, UFTM. A construção está localizada na Praça Manuel Terra, em frente ao Mercado Municipal. Patrimônio tombado por meio do Decreto 1902 de 1999.